E vamos com mais uma notícia aqui do nosso canal Fofocando de Tudo. Deolane fala que não vai usar a bandeira do Nordeste para crescer no jogo. Deolane diz: "Eu sou nordestina, sou com muito orgulho. Não vou usar a bandeira para crescer. Já fui muito humilhada pelo jeito que eu falo e tenho orgulho de ser nordestina. Tudo isso me ajudou a crescer ainda mais." Ela diz: "Eu sou nordestina, onde eu vou eu tenho orgulho. Se eu ganhar algo, eu tenho orgulho de ser nordestina", diz Deolane. E aí, galera, o que é que vocês acharam do que Deolane falou sobre não usar a bandeira nordestina para ganhar algo no jogo ou para crescer no jogo? Deixe aqui embaixo o seu comentário, que é muito importante. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e compartilhar o vídeo. Valeu e até o próximo vídeo. Essa foi mais uma notícia do canal Fofocando de Tudo. E aí, gente, o que vocês acharam dessa notícia? Deixa aí a opinião de vocês num comentário. Deixa aquele like e ativa o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos e ficar por dentro de todas as notícias dos famosos. E até a próxima, tchau!